Boa noite. Saudamos a todos com a paz de Jesus. Oremos ao Senhor. Pai amado, na tua presença nos curvamos. O Senhor é digno, só o Senhor é o soberano e rei do universo. Estamos aqui em teu nome, Pai. Estamos aqui porque o Espírito Santo nos trouxe e trouxe também os teus filhos aqui. Queremos que o nome de Jesus seja exaltado. O nome de Jesus Cristo, que é santo e venerável, o leão da tribo de Judá, raiz de Jessé, resplandecente estrela da manhã, seja exaltado acima de tudo e de todos. Que prevaleça a tua vontade, que prevaleça a tua palavra, que prevaleça aquilo que a tua palavra declara sobre os dias em que estamos vivendo. Toca os nossos corações. Desperta-nos, que o Espírito Santo mexa com a nossa vida, que o Espírito Santo se mova entre nós e dentro de nós, imprimindo a tua mensagem, dando-nos discernimento para entendermos o tempo em que vivemos, que jorre luz da tua palavra e que o Senhor conforte os corações que aqui estão. Querido Jesus, se alguém aqui dentro está enfermo, está sentindo alguma dor física, que em nome de Jesus Cristo ele seja curado para a glória do teu nome. Se alguém está triste, que o Espírito Santo alegre esta pessoa. Se alguém já perdeu a esperança, que o Espírito Santo infunda esperança neste coração. Levanta, Pai, os que caem. Restaura os lares esfacelados, derrubados por Satanás. Que em nome de Jesus Cristo, maridos e esposas sejam reconciliados. Derrama sobre nós o Espírito Santo. Derrama o teu Espírito sobre o pastor Josimar, para que ele seja o líder da tua igreja e usado por ti aqui, Pai. Fica conosco nesta hora, sustenta-nos em tuas mãos, em nome de Jesus. Amém, Senhor. Amém. Abra sua Bíblia em Mateus capítulo 24 e o verso 3. Mateus capítulo 24. O capítulo 24 de Mateus, eu chamo de o Apocalipse dentro dos Evangelhos. Por que o Apocalipse dentro do Evangelho? Porque todo o capítulo 24 está falando sobre sinais da volta de Jesus. Esse é o tema. Jesus gastou muito tempo falando da volta de Jesus. Amanhã nós vamos continuar falando ainda sobre o capítulo 24 e o capítulo 25. Mas, queridos, no início do capítulo 24, Jesus estava sentado sobre o Monte das Oliveiras, verso 3. Capítulo 24, verso 3. Estando assentado no Monte das Oliveiras, chegaram-se a ele os seus discípulos em particular, dizendo: dize-nos, quando serão estas coisas, e que sinal haverá da tua vinda e do fim do mundo? Os discípulos estavam preocupados com a volta de Jesus, que só iria ocorrer dali 2000 anos, mas eles não sabiam. Eles pensavam que a volta de Jesus seria logo dentro de poucos anos. Por isso o tema que nós estudamos ontem, Pedro disse: Deus não retarda a sua vinda. Mas lembre-se que para Deus um dia como 1000 anos, 1000 anos como um dia. Isto confortou o coração dos discípulos, porque os discípulos estavam vivendo no quinto dia de 1000 anos, ou seja, 4000 anos antes de Cristo, eles estavam iniciando o quinto milênio, ou seja, faltavam 2 dias, completando o quinto e o sexto milênio, para chegar então o grande dia do Senhor, que é o descanso milenial, no qual nós já estamos hoje, graças a Deus. Queridos, isso nos conforta, porque pregar sobre a volta de Jesus, sempre pregamos, mas pregar a volta de Jesus no início de um novo milênio, que não é um milênio comum, é o sétimo milênio. É a primeira vez que o mundo vive o sétimo milênio. É a primeira vez. E meu querido, o que Deus está reservando para este início de milênio é o maior acontecimento de toda a história, a volta de Jesus, a segunda vinda de Jesus como rei glorificado com coroa, porque ele é rei no céu e na terra. Por isso, meus queridos, eu me emociono quando eu prego os temas da volta de Jesus neste início de milênio, que não chamamos o terceiro, mas o sétimo
milênio, conforme a palavra de Deus determina. E aqui diz que Jesus Cristo, ele se propôs a responder à pergunta dos discípulos: quando será a tua vinda e que sinal haverá da tua vinda? Jesus deu muitos sinais. Jesus falou de guerras, rumores de guerras, nação levantando contra a nação. Jesus falou também que os homens desmaiariam de terror ante o bramido das ondas. Eu nunca entendia por que a Bíblia diz que os homens desmaiariam de terror mediante o bramido das ondas, porque o bramido das ondas relax, o bramido das ondas dá o descanso, ajuda a dormir bem. Os apartamentos, as suítes, os condomínios mais caríssimos que existem no mundo são aqueles à beira-mar. Quanto mais próximo do mar, mais caro. E agora a Bíblia diz que os homens se assustariam com o barulho do mar e das ondas. Mas, queridos, com o tempo, nós vamos entendendo melhor a profecia. A profecia não é estática, a profecia é dinâmica, ela é progressiva. E hoje nós podemos entender, porque hoje existe uma palavra chamada tsunami. Tsunami realmente amedronta o mundo. Hoje as pessoas estão amedrontadas pelas ondas do mar, pelo barulho das ondas do mar que estão invadindo a terra, estão avançando, e cidades como Nova York e outras cidades litorâneas serão submersas. Nós sabemos que o mar vai avançar, está avançando. Quanto mais nos aproximarmos do tempo do fim, menos valor terão os imóveis à beira do mar, porque as pessoas não quererão mais morar pertinho do mar, porque as ondas vão ser gigantes e vão invadir as regiões litorâneas. Por isso Jesus disse que antes da volta dele, os homens desmaiariam de terror ante o bramido das ondas. E meus queridos, Jesus Cristo deu um outro sinal em Mateus capítulo 24 e o verso 15. Antes da volta de Jesus, o que aconteceria? Mateus capítulo 24 e o verso 15. Quando virdes que a abominação da desolação de que falou o profeta Daniel está no lugar santo, quem lê, atenda. Então os que estiverem na Judeia, fujam para os montes. E quem estiver sobre o telhado, não desça para tirar alguma coisa. E quem estiver no campo, não volte atrás. Queridos, Jesus Cristo deu um sinal da destruição de Jerusalém, e ele chamou este sinal de abominação da desolação. Quando você lê o livro O Grande Conflito, na página 25, 26 e 36, quando você lê o livro Maior Discurso de Cristo, na página 105, você vê ali Deus falando sobre a abominação da desolação. Ela se cumpriu no cerco de Jerusalém, quando Roma cercou Jerusalém. Mas, queridos, ali naqueles livros, Maior Discurso de Cristo e No Grande Conflito, Deus fala também que a abominação da desolação que se cumpriu quando Roma cercou Jerusalém, esta profecia vai se cumprir de novo. Tem uma dupla significação, tem um duplo sentido, e se aplica também ao período em que Roma voltaria a cercar o povo de Deus. No passado, Roma cercou o povo de Deus em Jerusalém. Nós sabemos que nenhum cristão morreu no cerco de Jerusalém, na destruição de Jerusalém. Mais de 1 milhão de judeus morreram na destruição de Jerusalém no ano de 70 da nossa era. Porém, nenhum cristão, porque eles atenderam ao conselho de Jesus, que disse: quando vocês perceberem que Jerusalém está sendo cercada, vocês fujam, fujam. Jesus Cristo também fala, neste tempo em que nós estamos vivendo, quando novamente Roma cercar o mundo com a abominação da desolação, e a abominação da desolação do tempo do fim é aquilo que é mais precioso para Roma, Sunday, o dia do sol. Quando Roma cercar o mundo através da abominação da desolação dos últimos dias, é o sinal de fugir. Quem estiver nas cidades, fuja. Quem estiver nos campos, vá para... Quem estiver nas grandes cidades, vá para as pequenas. E quem estiver nas pequenas, fuja para os campos, para as matas. Queridos, nós estamos vivendo num tempo em que, diante dos nossos olhos, os acontecimentos anunciados por Jesus estão
ocorrendo diante dos nossos olhos. Aquele que tem olhos para ver, veja. Quem tem ouvidos, ouça. Mas o fim se aproxima. A volta de Jesus, na mente dos discípulos, era uma obsessão. Eles só pensavam na volta de Jesus. Será que a volta de Jesus na sua vida também é uma obsessão? Há pessoas que são obcecadas por sexo, só pensam naquilo. Outros são obcecados por alimento, só comem, comem, comem. Eu vi na televisão a entrevista de uma mulher obesa que não conseguia parar de comer Doritos. Você conhece Doritos? Ela não conseguia parar de comer Doritos. Mesmo na entrevista, ela estava comendo Doritos. Obsessão por comer, o comer impulsivo. Há pessoas que têm a obsessão de comprar, comprar, comprar. Eu assisti à entrevista de uma mulher que dizia: eu estou endividada nos cartões de crédito, mas eu não consigo parar de comprar. Agora eu quero falar para você de uma santa obsessão. Bendito seja Deus quem tiver esta santa obsessão, a obsessão pela volta de Jesus. Pessoas que não falam outra coisa senão na volta de Jesus. Vem lá o pastor Samuel de novo falar sobre a volta de Jesus. E de novo, e de novo. É uma santa obsessão quando você sonha com o céu. Quando você perde os encantos da terra. Quando você só pensa e clama: ora vem, Senhor Jesus. Quando você faz planos para o céu. A Bíblia diz, Jesus falou: onde estiver o seu tesouro, ali também estará o seu coração. Conversando com a irmã desta igreja, há muitos anos atrás, ela disse: pastor, eu não sei o que faço mais, porque eu não dou trabalho para o meu marido. Eu pago o meu carro, eu pago a gasolina do meu carro. Quando a gente vai no restaurante, eu pago o meu jantar. Eu compro a minha roupa. E parece que não adianta nada, porque o meu marido não me valoriza. E eu disse: aí está o problema. Não valoriza e nunca vai valorizar, porque você está fazendo errado. O que é que a Bíblia diz? Onde estiver o dinheiro, ali estará o coração. Eu perguntei: quanto de dinheiro o seu marido coloca em você? Não, nada, eu compro tudo, eu pago tudo. Esse é o problema. Você tem que deixar o seu marido comprar tudo. Deixar o seu marido comprar o seu vestido, o seu perfume, as suas roupas, pagar o seu carro, pagar o jantar, enfim, desde que ele invista. Quanto mais dinheiro o marido investir na esposa, mais o coração do marido está onde? Na esposa. O movimento feminista conseguiu fazer com que as mulheres pagassem suas próprias dívidas. Isso não é uma grande coisa, meu querido irmão. A Bíblia diz: onde estiver o tesouro, ali estará o coração. Por isso, meu querido irmão, invista no céu, para que o seu coração esteja no céu. Você está pensando ainda em comprar, você que tem uma casa para morar, você ainda está pensando em comprar mais uma? Você que já tem um carro, você está pensando em comprar mais um? Você que tem uma fazenda, está pensando em comprar mais uma? Você está pensando em investir na terra? Investir na terra é investir em banco furado, falido. Nós estamos vendo, não bancos falindo, hoje nós não estamos assistindo empresas falindo, hoje nós estamos vendo países falindo. Falência de bancos, de instituições, fábricas de carros, isso não chama atenção mais, irmãos. Isso já virou corriqueiro. Mas hoje só se fala em falência de países. Grécia faliu. Itália está falida. Espanha está falida. Portugal está falido. Estados Unidos está mais falido do que todos os outros juntos. Ah, mas sempre foi assim. Você tem a coragem de falar que esses são sinais que sempre existiram? Não, isso nunca aconteceu antes. Falência de países? Falência da maior potência militar do mundo? Não, isso nunca aconteceu antes. Isso é o tempo do fim. São sinais anunciando que Jesus está para voltar. Nós estamos vivendo às portas da volta de Jesus, e aleluia por isso.
Meu querido, a obsessão pela volta de Jesus torna-se uma vontade indomável na sua vida. Muda as prioridades da sua vida. Você começa a ver pessoas de forma diferente. Você não vê o bêbado como bêbado, mas como um filho de Deus, por quem Jesus morreu na cruz. Você não vê o marido como um homem que não presta. Você vê o seu marido como um homem por quem Jesus morreu. Você vê as pessoas com os olhos de Jesus, quando você tem a obsessão pela volta de Jesus. Você investe no céu, investe na pregação, investe nos estudos bíblicos, investe em Bíblias. Queridos, a obsessão pela volta de Jesus muda a visão das pessoas e a maneira como você gasta o seu dinheiro. Hoje a teologia que mais faz sucesso no mundo é a teologia da prosperidade. E a teologia da prosperidade diz que Deus quer que todo mundo seja próspero. Como se não existisse Bíblia, não é? E a Bíblia diz, os pobres sempre tereis convosco. E a Bíblia diz, eu, filho de Deus, não tenho onde reclinar a minha cabeça. E o filho de Deus diz, é mais fácil entrar, passar um camelo pelo fundo de uma agulha, do que entrar um rico no céu. E todo mundo quer ficar rico, a teologia da prosperidade fez a cabeça do povo. Mas queridos, Deus não quer dificultar a sua ida para o céu. Quando alguém chega para mim e diz, Deus está me ajudando a ganhar bastante dinheiro, eu digo, irmão, não diga que Deus está abençoando, Deus está provando você. Dinheiro é provação. Até Salomão caiu na armadilha do dinheiro. Mas, queridos, invista naquilo que Deus valoriza, em pessoas, salvar pessoas. Onde estiver o seu tesouro, ali estará o seu coração. Desenvolva um ministério de caridade. Quebre os encantos deste mundo da sua vida. A obsessão pela volta de Jesus fará com que o céu cresça em valor. A nova terra, você começa a visualizar o céu. Você visualiza o céu? Sabe que o pecado começa na mente. Mas não é só o pecado que começa na mente. A salvação também começa na mente. O céu começa na mente. Se você não se visualizar entrando nas portas da Nova Jerusalém, talvez você nunca vá entrar lá. É como aquela moça que nunca se vê entrando na igreja como uma noiva, eu acho que nunca vai entrar mesmo. Porque antes das coisas acontecerem, tem que acontecer aonde? Na mente, você tem que se visualizar subindo para o céu com Jesus, você tem que se visualizar entrando pelos portões da Nova Jerusalém, correndo para os braços de Jesus, abraçando a Jesus, você tem que visualizar isso todos os dias, você tem que querer isso a qualquer custo. Se existe uma coisa que você tem que pagar qualquer preço, eu diria, a única coisa que você pode pagar qualquer preço para conseguir, é o céu. Nada mais vale pagar qualquer preço, mas o céu compensa. Meus queridos, a cidade santa, eu tenho que querer estar ali, custe o que custar, na família, nos negócios, na mudança de profissão. Existem profissões que impedem você de chegar no céu. Pastor, mas aí eu vou ter que mudar tudo. Vai ter que mudar tudo se quiser se perder, meu irmão. E por amor a Jesus, eu estou falando isso para você. Veja se a sua profissão condiz com a fé cristã. Aqui no Brasil existem muitos cristãos que estão se preparando para o céu, mas são plantadores de café. Sabe quando vão chegar no céu? Nunca. Ou criadores de porcos. Sabe quando vão chegar no céu? Nunca. Não, pastor, mas esse é só um negócio. Eu não como, eu não toco. Aliás, eu nem vou lá. Queridos,
eu tenho que falar para você a verdade. Os que estão indo para o céu, aqueles cujo destino é para o céu, eles mudam as prioridades na vida. E se os negócios não condizem com a fé cristã, com a Bíblia, muda-se. Mesmo que seja para ganhar, menos. Mesmo que seja para perder. Mas lembre-se, com Jesus ninguém perde nada. Com Jesus você não perde nada. Paulo escreveu, a nossa cidade está no céu, Filipenses 3:20. Filipenses 3:20. A nossa cidade está nos céus, donde também esperamos o Salvador, o Senhor Jesus Cristo. Aonde está a nossa cidade? No céu. Qual é a nossa cidadania? A celestial. Nos Estados Unidos é muito comum as pessoas perguntarem, escuta, qual é a sua cidadania? Você já tem a cidadania americana? Queridos, eu já tenho, mas não a valorizo, porque a minha cidadania não é americana e não é a brasileira. A minha cidadania, eu decidi que é a celestial. A cidadania celestial. A nossa cidadania está onde? No céu. Você tem que fazer qualquer coisa e pagar qualquer preço para conseguir a cidadania celestial. Lá nos Estados Unidos, há pessoas que fazem qualquer coisa para conseguir a cidadania americana. Casam de mentirinha, não é? Mentem, enganam, fazem falcatruas para conseguir uma cidadania americana. Meu querido irmão, você tem que pagar qualquer preço pela cidadania celestial. É a única que vale, porque a nossa vida é passageira. Hoje eu estou aqui, amanhã posso estar descansando no pó da terra. E daí? Aonde eu investi meu tempo e meu dinheiro, minha conversação, meus pensamentos, aonde eu concentrei? O que importa é o céu, meu irmão. Uma coisa eu faço, disse Paulo. Paulo fazia tendas, vocês sabem que a profissão de Paulo era fabricante de tendas, não é? Ele fabricava tendas para se manter. Mas interessante que Paulo não faça, ele não fala assim, eu faço isso, faço aquilo, faço aquele outro. Embora Paulo fabricasse tendas para se manter, ele dizia, uma coisa eu faço, e não era fabricar tendas. Sim, mas ele passava o dia todo fabricando tendas. Mas ele nem tocou nesse assunto. O que importa não é a sua profissão. Para Deus, se você é engenheiro, médico, ou advogado, ou enfermeiro, o que importa para Deus é essa única coisa que importa para Deus. E Paulo escolheu esta única coisa. Uma coisa eu faço. Estou lendo Filipenses 3:13. Filipenses 3:13. Uma coisa eu faço. E é que, esquecendo-me das coisas que para trás ficam, e avançando para as que estão diante de mim, prossigo para o alvo, pelo prêmio da soberana vocação em Deus, em Cristo Jesus. Paulo queria ir para o céu, pensava no céu, sonhava com o céu, falava do céu, e quando morreu ele disse, acabei a carreira, mas a coroa da justiça me está guardada, certeza da salvação. Quantos têm a certeza da salvação? Por que que as pessoas não têm a certeza da salvação? Porque o céu não é a prioridade na vida deles. Quando o céu é a maior prioridade na sua vida, você tem a certeza da salvação, porque os encantos do mundo foram quebrados e rompidos na sua vida pelo poder do Espírito Santo, e você transpira a volta de Jesus. E então você sabe que está salvo em Jesus, porque o seu tesouro está sendo colocado lá em cima, e não aqui embaixo na terra, onde traça e ferrugem corroem. Uma coisa eu faço. John Bunyan esteve preso 12 anos. E na prisão ele escreveu o livro Peregrino. E no livro Peregrino ele retrata o cristão como um peregrino. Que anda sem muita mala, sem muita bagagem. Pelo tamanho da bagagem você sabe se a pessoa é peregrino ou não. Há muitos que dizem ser peregrinos, mas só estão investindo na terra. Quando somos peregrinos, estamos indo para o céu. Com tudo isso, quando sair o decreto dominical,
e você não puder comprar nem vender, o que, que vai fazer com tudo isso? Ah, deixa para lá. Não, deixa para lá. Tudo isso segura você na terra. Tudo isso que você não usou antes do decreto dominical vai segurá-lo na terra. Vai falar contra você no juízo celestial. Ah, é, pastor? Então o que, que eu tenho que fazer? Você tem que orar a Deus, dizendo: Senhor, me mostre quando vender, por quanto vender, para quem vender. Me mostre. Não é plano de Deus que todo mundo venda tudo ao mesmo tempo. Não é plano de Deus. Deus vai falar não através do pastor ou através de... Deus vai falar diretamente para você. Quando vender, por quanto vender e para quem vender. Se você estiver disposto a fazer a vontade de Deus, para que quando sair o decreto dominical, você possa levantar a mão para o céu e falar: Senhor, graças a Deus, não ficou nada lá na poupança. Não ficou nada. Vocês assistiram aquele filme, A Lista de Schindler? Aquele homem que gastou toda a sua fortuna para salvar judeus do holocausto, de Hitler, do nazismo? E no finalzinho do filme, quando ele pega aquele anel dele, ele diz: mas por que eu guardei esse anel? Com esse anel eu poderia ter comprado a vida de mais 5, mais 10 pessoas? Queridos, quando sair o decreto dominical, talvez você vai olhar para muitas propriedades e muitos bens e falar: mas que loucura eu fiz? Eu poderia ter evangelizado a China? Eu poderia ter evangelizado países onde a mensagem ainda não penetrou? Mas eu fiquei acumulando, acumulando e guardando, segurando, segurando, segurando. E agora, de que me vale isso? Para não acontecer isso comigo e com você, nós temos que orar todos os dias dizendo: Senhor, eu estou disposto a atender a tua vontade. Me mostre. Quando vender? Por quanto vender? Para quem vender? E Deus vai falar para você. Quando será a volta de Jesus, meu irmão? Os discípulos perguntaram: que sinal haverá da tua vinda e do fim do mundo? Jesus deu sinais no mundo natural e Jesus deu sinais também no mundo social, moral, religioso. No ano de 2009, nós estávamos como pastores num concílio de pastores, concílio pastoral, com centenas de pastores, e um palestrante, ao terminar a sua mensagem, o seu sermão, um pastor se levantou, ele deu oportunidade para todo mundo fazer pergunta, e um pastor se levantou e disse: minha pergunta é a seguinte, visto que por ocasião em que o decreto dominical for aprovado, espera-se um grande reavivamento espiritual na Igreja de Deus, eu quero perguntar para você, se você está vendo algum sintoma ou indício desse reavivamento espiritual, ou alguma notícia de alguma lei dominical? E o palestrante respondeu: eu não sei de nenhum movimento ou projeto de lei dominical, e eu também não vejo nenhuma evidência de reavivamento espiritual nas igrejas. A resposta foi um balde de água fria no auditório, assim. Os pastores ficaram arrasados. Por quê? Porque está havendo reavivamento. Reuniões como esta, para ouvir a volta de Jesus, é reavivamento. Vocês não vieram aqui para ouvir histórias que fazem chorar? Vocês não vieram aqui ouvir um bom contador de história? Vocês vieram aqui ouvir Bíblia, palavra de Deus, alimento sólido. Meu querido irmão, nós não estamos aqui passando a mão, alisando, agradando. Nós estamos aqui preparando um povo para a volta de Jesus. Isso é o que conta. Isso é o que conta. Está havendo um reavivamento. Em todas as igrejas tem pessoas estudando, pessoas fazendo vigílias, pessoas jejuando. Não pense que reavivamento vem sem jejum e oração. Ouse jejuar, pelo menos um dia por semana, e que não seja sábado. Ouse jejuar, escolha um dia da semana, e comece a jejuar semanalmente, por alguém, por alguma coisa, mas a principal de todas, o batismo do Espírito Santo na sua vida. Ouse fazer isso. Meu querido irmão, Jesus diz que os antediluvianos não viram Noé entrando na arca. Não,
Eles viram. O que Jesus falou foi que eles não perceberam. Você nota a diferença entre ver e perceber? Você pode estar andando numa rua meio escura e você vê uma pessoa em pé na esquina, você está indo na direção dela e você vê outra pessoa atravessando a rua na sua direção. Você viu, mas você não percebeu que era um assalto. Ver e perceber são duas coisas diferentes. O povo viu os animais entrando na arca, o povo viu Noé entrando, o povo viu a porta se fechando, mas o povo não percebeu. As pessoas estão vendo muitas coisas acontecendo no mundo, mas não estão percebendo. Por isso aquele palestrante falou: eu não estou vendo nada de reavivamento, eu não estou vendo nenhum sinal de lei dominical. Queridos, existem uma dezena de leis dominicais. Existem países, vários países, trabalhando em favor de uma lei dominical. Há pessoas que não percebem. O sacerdote Eli, aquele pastor Eli intemperante, pai do Fini e Finéias, ele não tinha percepção espiritual. Ele olhou para Ana, orando a Deus, clamando a Deus, e pensou que ela estava embriagada. Essa é uma ilustração bíblica de alguém que não tem percepção espiritual. Chegou para ela falando: ó, filha, você não pode beber tanto. E ela disse: sacerdote Eli, eu não bebi nada. Eu estou derramando minha alma diante do meu Deus, clamando por um filho. Sou estéril. Ele disse: ups. Falta de discernimento espiritual, meu irmão. As pessoas não percebem que Jesus está voltando. Ah, isso é alarmismo, falar que Jesus está voltando. E falar que não está voltando é o quê? Relapso. Se falar que Jesus está voltando é alarmismo, falar que Jesus não está voltando é o quê, meu irmão? Eu prefiro ser chamado de alarmista do que ser chamado de servo mau, que diz: tarde virá o meu Senhor. Você está vendo uma amizade muito preocupante, meu irmão. Uma amizade entre duas potências. A maior potência militar do mundo, Estados Unidos. A amizade que os Estados Unidos têm hoje com a maior potência religiosa do mundo. A maior potência religiosa do mundo em Roma, e a maior potência militar do mundo nos Estados Unidos, hoje eles estão numa amizade cheio de carícias e de afetos e de elogios um para o outro, troca de favores, um vem para cá, outro vai para lá. Queridos, não foi sempre assim. Isso é coisa do tempo do fim, porque Apocalipse 13 fala que no tempo do fim, essas duas potências, a maior potência religiosa do mundo e a maior potência militar do mundo, se uniriam e uma trocaria favores com a outra. Isso está em Apocalipse 13. É uma amizade que preocupa. Lembram-se do presidente Abraham Lincoln? Um maravilhoso presidente, um homem de Deus que lia e estudava a Bíblia. Abraham Lincoln foi morto no ano de 1865. Quando Abraham Lincoln foi morto em 1865, os Estados Unidos descobriram que por trás do assassinato, a dupla que planejou e que executou o assassinato de Abraham Lincoln era uma dupla enviada por Roma. Eles descobriram a trama romana para matar Abraham Lincoln. E então os Estados Unidos fizeram o quê? Romperam as relações diplomáticas com Roma. Em 1867, que ano? 1867, quem quiser conhecer a história, pesquise. Eu gosto de pessoas que quando ouvem um sermão, na mesma noite não vão dormir, eles vão para a internet, e vão pesquisar, e no outro dia eles chegam para mim: pastor, não é que é verdade mesmo? E você achou que eu estava falando mentira? Você acha que eu vim de tão longe para falar mentira aqui? Não, meu querido irmão,
Nós não temos tempo para isso. Em 1867, os Estados Unidos romperam as relações diplomáticas com os Estados Unidos. Criou-se um abismo entre essas duas potências. E esse abismo durou 117 anos, até 1984, quando Ronald Reagan conseguiu a aprovação do Congresso americano de enviar um embaixador americano para o Vaticano. 1984. Queridos, o abismo foi transposto. O abismo foi transposto. Quando você visita os Estados Unidos e vê aquele enorme obelisco na frente do Capitólio americano, chamado de Monumento de Washington, aquele é o maior obelisco do mundo. Lembre-se, quando você vai também a Roma, você vê em frente à Basílica de São Pedro também um obelisco. O mais antigo obelisco do mundo, do tempo de Moisés. E queridos, esses dois obeliscos, um na frente da Basílica de São Pedro, outro na frente do Capitólio americano, identifica o Deus das duas potências mundiais. O Deus das duas potências mundiais. A maior potência religiosa do mundo adora o Sol, simbolizado pelo obelisco, representando o Deus Sol egípcio chamado Osíris. E também a nação americana adora o Deus Sol, porque este é o Deus adorado na maçonaria. Este é o Deus adorado na maçonaria. Os Freemasons, eles adoram o Sol, representado pelo obelisco. Queridos, a maior potência religiosa do mundo adora o mesmo Deus que a maior potência militar do mundo adora. Estão unidos. Por isso João Paulo I foi morto, porque ele descobriu dentro do Vaticano uma loja maçônica dentro do Vaticano. João Paulo I foi morto em 33 dias. Porque ele estava com a lista de todos os maçons dentro do Vaticano. E ele morreu na noite anterior da convenção dos jesuítas, quando ele ia chamar a atenção dos jesuítas, falar contra a loja P2, liderada por Lício Gelli. Queridos, a maçonaria uniu as duas potências. A maior potência religiosa do mundo e a maior potência militar do mundo foram unidas. No livro O Grande Conflito diz que o abismo seria transposto através do espiritismo. Alguém já leu isso no Grande Conflito? Que esse abismo entre as duas potências seria transposto através do espiritismo. E maçonaria é espiritismo. Meu querido irmão, são sinais mostrando que Jesus Cristo está para voltar, porque esta amizade preocupante. No ano de 2008, no dia 16 de abril de 2008, o presidente Bush convidou, ele promoveu uma festa de aniversário. Você pode fazer festa de aniversário para quem você quiser, a casa é sua, não é? Ninguém pode achar ruim. A Sandra, se você quiser fazer uma festa de aniversário na sua casa, ninguém... Mas por que você fez isso? Porque a casa é minha. Eu faço o que eu quero. Só que, queridos irmãos, a Casa Branca não pertence ao presidente Bush. A Casa Branca pertence ao governo. Pertence ao país, pertence ao povo. E a Constituição americana diz que religião e Estado são o quê? Separados. A Constituição americana é muito clara. Religião e Estado são separados. Mas no dia 16 de abril de 2008, o presidente Bush trouxe o Papa Bento XVI, a maior festa que já foi feita na história dos Estados Unidos dentro da Casa Branca. 9 mil convidados. Foi televisionado, foi mostrado para o mundo. Fotografias foram tiradas para mostrar o que, que o governo dos Estados Unidos faz com aquele de quem se agrada. Aquele de quem eles se agradam. Queridos, por que, que o governo americano fez esta festa? Para agradar. Agradar o credor. Os Estados Unidos devem 14 trilhões de dólares. E o credor tinha que ser agradado.
Porque o Federal Reserve Bank, o Banco Central Americano, pertence ao Vaticano. Pastor, você não precisa acreditar no que eu estou falando. Vá para a internet. Pesquise, compre livros. Tudo que nós estamos falando, muitos ímpios já sabem. Muitos ateus já sabem. Mas nós fazemos como que o avestruz, enfiando a cabeça na terra, e quando o avestruz enfia a cabeça na terra, ele pensa que ninguém está vendo nada. Porque ele não está vendo, né? Não adianta colocar a cabeça na terra, meu irmão. Quem controla o mundo é o Banco Central de cada país. E quem controla o Banco Central é a família Rothschild. E a família Rothschild está em muitos livros e em muitos artigos para quem quiser conhecer. E você pode ir diretamente na enciclopédia judaica, porque a família Rothschild é uma família judia. Na enciclopédia judaica está um relatório de quem são os Rothschilds. Lá diz, os guardiões do tesouro do Vaticano. Eles controlam os bancos centrais mundiais. Queridos, esta amizade, este compromisso, os Estados Unidos agora estão lutando para aumentar a dívida. Sabe quando você está com o cartão de crédito estourado? Estourou o limite. E aí você chega para o banco e diz, escuta, eu devo 100 mil reais, eu queria que vocês, e não estou conseguindo pagar, mas eu queria que vocês aumentassem o meu limite para 200 mil. Só que o governo americano não pode pedir isso diretamente para o Federal Reserve Bank. Eles têm que votar no Congresso. E o Congresso votou que o teto da dívida é 14 trilhões. E já chegou em 14 trilhões. Quando Barack Obama pegou o governo, 2 anos e meio atrás, estava em 9 trilhões. Em 2 anos e meio, eles, desde 1913, até 2 anos e meio atrás, eles conseguiram fazer uma dívida de 9 trilhões. Em mais de 100, em cerca de 100 anos. Mas Barack Obama, em 2 anos e meio, levou a dívida de 9 para 14 trilhões. E agora ele não tem dinheiro para pôr gasolina no carro? E agora ele não tem dinheiro para pagar o jantar com a esposa? E o que eu estou falando é verdade, não tem mesmo. Não estou inventando história. Ele diz, ou vocês aumentam o teto da nossa dívida de 14 trilhões para 20 ou 25 trilhões, ou nós vamos parar de pagar todo mundo. Funcionário público, as dívidas, vamos parar, vamos dar um calote. E vai ficar feio, então é melhor subir. Então agora todo mundo está concordando em subir a dívida, o teto da dívida. Queridos, os Estados Unidos estão em crise econômica. O decreto dominical vai sair exatamente em tempo de crise. Porque quem deve faz a vontade de quem? Do credor. O credor manda no devedor. Manda. Por isso, dos 9 juízes da Suprema Corte Americana, dos 9 juízes, 6 são de Roma. Meu querido irmão, se uma Suprema Corte que decide as questões mais sérias de um país tem 9 juízes e dos 9, 6 são de Roma, já descambou tudo, irmão. Para impor o decreto dominical está muito fácil. Esta é mais uma evidência de que Jesus Cristo está voltando. Meus queridos, a Bíblia também diz que antes da volta de Jesus existiria uma crise moral. E você pode ler isso em Lucas capítulo 17. Lucas capítulo 17, verso 28. Lucas capítulo 17 e o verso 28. Abra a sua Bíblia. Lucas capítulo 17 e o verso 28. Aqui diz: como também da mesma maneira aconteceu nos dias de Ló. Por isso, Jesus primeiro falou dos dias de Noé, mas agora Jesus está falando dos dias de Ló.
como também foi nos dias de Ló. Comiam, bebiam, compravam, vendiam, plantavam, edificavam. Até o dia anterior à destruição de Sodoma e Gomorra, a conversação, o bate-papo em Sodoma e Gomorra era: quanto custou? O que você vai comprar? Qual é o novo projeto seu? Esse era o bate-papo em Sodoma e Gomorra até o dia anterior à destruição dela. Até o dia da volta de Jesus, a conversa do povo, do mundo, será o quê? Quanto custou? Quanto você pagou? Onde é que eu posso comprar um negócio desse? O povo vai continuar comprando, vendendo, casando e dando-se em casamento. Só que o sinal moral na cidade de Sodoma e Gomorra era um sinal que nos assusta. Porque até 2004, meus irmãos, até 2004, vejam, até 2004, nenhum estado americano aprovava casamento de pessoa com o mesmo sexo. De homem com homem ou mulher com mulher. Até quando? 2004? Agora, meu querido irmão. Agora, quem não concordar vai ser discriminado. Quem não quiser fazer casamento de pessoas do mesmo sexo será rotulado como transgressor e merecedor da cadeia. Eu estou orando para Jesus voltar logo mesmo, porque senão meu fim, eu já sei onde vai ser. Ou Jesus volta logo, ou queridos irmãos, meu querido, em Londres, um jornalista que vivia em Londres, um jornalista brasileiro, ele disse: a princípio, o homossexualismo aqui em Londres era visto como uma coisa anormal. Depois, com os anos, começou a ser olhado como uma coisa normal, comum. Depois ficou uma coisa legal. E eu vou embora antes que fique obrigatório. Vocês ouviram falar de um kit que o governo, o Departamento de Educação, está preparando para distribuir nas escolas públicas, né? É, meu irmão. Eu tenho um membro da minha igreja, estuda numa escola pública nos Estados Unidos, e um dia por ano na escola pública lá é o dia da declaração gay, na escola. O aluno, se quiser assistir à reunião, deve assistir. Se ele não quiser assistir à reunião, ele tem que assistir. E se ele for para casa, ele receberá uma suspensão. Porque este jovem não queria assistir. Mas chegaram nele, pressionaram e ele foi forçado a assistir à reunião. E nesta reunião, para todos os alunos, as pessoas que são gays vão para frente e falam, e depois vem o momento da declaração daqueles que nunca se declararam antes. Cada reunião dessa, o jovem me contou: pastor, mais de 10 pessoas se levantaram lá se declarando. Queridos, hoje, quando um pai diz: pastor, estou preocupado com meu filho, está namorando. Eu pergunto: com quem? Porque a minha preocupação já é: com quem? Deus fez homem e mulher. Nos Estados Unidos, hoje, já mais de 7 estados já aprovaram. Jesus disse que a história vai se repetir, a história se repete. Meu querido irmão, o colapso da família está sendo feito diante dos nossos olhos. Seria esta a última geração de casados? Ou será esta a última geração antes da volta de Jesus? Eu prefiro crer que esta será a última geração antes da volta de Jesus. A crise econômica é um sinal da volta de Jesus. O maior país capitalista do mundo, Estados Unidos, deixou de ser capitalista em 2008. Não existe mais capitalismo. O sistema econômico dos Estados Unidos hoje não é socialismo, não é capitalismo, é fascismo. Fascismo é o sistema econômico da China. E há pessoas que me dizem: pastor, o senhor está mal informado. A China é comunista. Falei: você está mal informado. O governo chinês é comunista, mas a economia chinesa é fascista. Governo comunista,
Mas economia o quê? Fascista. Porque comunismo não tem banco central, meu irmão. E China tem banco central controlado pela família Rothschild. Eles imprimem o dinheiro da China. Eles imprimem o dinheiro do país. Emprestam dinheiro para o governo, cobrando juro. Isso é fascismo. Eles controlam os preços. Existem empresários? Sim. Mas eles controlam os preços. Isso é fascismo. Morreu o capitalismo americano. E meus queridos irmãos, hoje o nosso mundo tem uma mão invisível controlando os negócios do mundo. Paulo diz, aguardamos com ansiosa expectativa a vinda do Senhor Jesus, Filipenses 3:20. Para ver basta ter olhos, mas para perceber precisa ter o Espírito Santo. Vou repetir, meu irmão. Para ver basta ter olhos, mas para perceber precisa ter o quê? O Espírito Santo. A rainha Vitória da Inglaterra, ela disse uma vez, meu desejo é que Jesus volte logo. Venha logo porque eu quero depositar aos pés dele a minha coroa. Você e eu não temos uma coroa para colocar aos pés de Jesus. Mas a minha oração é que Jesus Cristo volte logo. Porque eu quero me ajoelhar aos pés de Jesus e receber das mãos dele a coroa. Uma coroa cravejada de diamantes, porque todas aquelas estrelas na coroa são almas, almas de Fortaleza, almas do Japão, almas de qualquer lugar do mundo que ouviu a mensagem e que aceitou a Jesus como Salvador. Deus tem uma coroa preparada para você, com um novo nome, o seu novo nome, que ninguém sabe, só você vai saber. Você vai olhar assim e falar, uau, esse é o meu novo nome. Sim, meu querido irmão, Deus está planejando coisa linda para você. Eu não preciso de outro Deus, estou feliz com o que eu tenho. Eu não preciso de outro, eu não preciso ir ao filósofo para perguntar qual é o caminho. Eu vou a Jesus e ele diz, eu sou o caminho. Eu não preciso ir à medicina pedir saúde, eu vou a Jesus e ele diz, eu sou o caminho e a vida. Eu não preciso ir para a ciência perguntar qual é a verdade, porque Jesus fala, eu sou o caminho, a verdade e a vida. Jesus é tudo em todos. Amém. Eu quero me preparar para a volta de Jesus. Eu quero que isto se torne uma obsessão na minha vida. E aqueles que querem isso. Quantos querem isso? Aleluia, aleluia. Eu quero orar com vocês ajoelhados neste momento. Sempre que você puder ajoelhar, ajoelhe. Diante do Rei do Universo. Oremos ao nosso Pai. Pai Santo. Digno de receber honra e glória. Volte logo, querido Jesus. Nós já perdemos os encantos desta vida, desta terra. Nós sabemos, Pai, que aqui tudo é passageiro. Mesmo as coisas que parecem indestrutíveis estão sendo destruídas, países estão falindo. Pai eterno, tudo passa. Só o Senhor é que não passa. E aqueles que fazem a Tua vontade. Estamos ajoelhados dizendo que queremos que a volta de Jesus seja a prioridade na nossa vida. Queremos o céu e queremos levar nossos filhos para o céu. Mesmo que seja para mudar de curso ou mudar de profissão, mas nós queremos o céu. Volte logo, querido Jesus. Salva-nos. Em nome de Jesus pedimos. Amém, Senhor. Amém.